Estou com o microfone errado. Hoje é dia, gente. Hoje é dia, desculpa. Bom, o que eu dizia? Sejam muito bem-vindos aqui a Diálogos do Sul. Tivemos um pequeno atraso por uma falha minha aqui, que cometi uma série de erros técnicos, mas já estamos com tudo ok com nossa queridíssima entrevistada, que vamos falar sobre Foro de São Paulo. Foro de São Paulo, uma articulação criada entre partidos de esquerda da América Latina, que completou 30 anos em julho. E é cheio de teorias da conspiração, cheio né, do pavor aí da direita. A direita diz que é uma conspiração, a direita diz que é uma articulação, que quer tomar o poder. Então, a gente vai conversar com quem entende, com a secretária executiva do Foro de São Paulo, que também é secretária de Relações Internacionais do PT, e Mônica Valente, que vai contar para a gente finalmente, né, o que é esse Foro de São Paulo, para que serve, o que comem as pessoas que participam desse fórum, o que comem, como vivem, como procriam, etc. Então, vocês sabem que a gente tem aqui a caixa aberta para perguntas. Vocês podem interagir com a gente. O pessoal que estava na outra live, espero que venham para essa, porque eu cometi aí um grande erro. Já tem gente chegando ali aqui, o Denis. Bom rever a companheira Mônica Valente. Como estou em home office, vamos intercalando as tarefas com o debate. Muito bom, seja muito bem-vindo. O pessoal está vindo lá do Facebook. Não entendi, surgirão sinopses escritas. Ok, beleza. A própria Mônica mandou uma mensagem, Francisco. Parabéns pelo diálogo, Vanessa. Um abraço caloroso para a companheira Mônica Valente. Pois bem, então vamos lá. Mônica, seja muito bem-vinda. Desculpa aqui minha confusão. Fiz todo. Eu é que agradeço, Vanessa. Não há o que se desculpar. Esses novos tempos aí de lives, microfones e câmeras. Se para vocês que são mais jovens do que eu é um pouco complicado, imagina para mim. Eu agradeço muito o convite e só queria fazer uma correção. Atualmente eu respondo pela Secretaria Executiva do Foro, mas eu não sou mais a Secretária de Relações Internacionais do PT. Eu sou só membro da executiva e fui substituída pelo companheiro Romênio Pereira na Secretaria de Relações Internacionais, porque no PT, você sabe, a gente tem limite de mandatos. E eu tenho dois mandatos e permaneci na executiva, mas só responsável pelo Foro de São Paulo. Joia. Mônica, para a gente começar aqui essa conversa, Foro de São Paulo é isso, né? Como eu falei na abertura, tem muito misticismo em torno dessa organização e muita teoria conspiratória. Explica para a gente, para a nossa audiência, por favor, o que é o Foro de São Paulo e quem compõe. Se eu sou um cidadão comum e quiser participar de uma reunião para saber o que está acontecendo, eu posso? Como é que funciona a estrutura dessa organização? Obrigada pela pergunta. E também te parabenizo por essa live, porque é muito importante a gente desmistificar o que, na minha opinião, são fake news. Mas deixa eu contar. Em 90, em 1990, tinha recém caído o Muro de Berlim, o socialismo soviético tinha sofrido uma derrota monumental e os partidos políticos de esquerda, progressistas, socialistas, comunistas, democrático-populares, aqui da América Latina, por uma iniciativa do presidente Lula e do então presidente Fidel Castro, de Cuba, reuniram esses partidos políticos para conversar sobre isso. Diziam, né, que as teses neoliberais do consenso de Washington, que era a diminuição do papel do Estado, ajuste estrutural, uma série. A hegemonia do mercado para regular a vida e a economia, a vida das pessoas, a economia, isso era o que ia valer dali para frente. E as pessoas, os partidos políticos que não tinham identidade com esse ideário, se reuniram em julho de 90 para discutir o assunto. E nessa discussão, se decidiu criar uma articulação de partidos políticos que se opusessem a esse ideário neoliberal. Alguns deles tinham identidade socialista, outros identidade comunista, outros identidades nacionalistas populares, e se reuniu pela primeira vez, definiu lá um documento
dizendo que não era para a gente criar uma nova internacional, uma nova organização internacional, mas era uma articulação de partidos latino-americanos e caribenhos para debater esse cenário do neoliberalismo, os efeitos disso nos nossos países, e compartilhar experiências, lutas, alternativas. Assim que nasce o Foro de São Paulo. E isso já vão 30 anos. Ao longo desse tempo, vários partidos políticos se agregaram. Então, é uma reunião, é uma articulação de partidos políticos. Então, são os partidos políticos que têm identidade com esse ideário que podem fazer parte do foro. Uma vez por ano, a gente faz um encontro anual, com participação, bem, a depender do país, que é o anfitrião, qualquer pessoa que se inscreva, ou através de um partido político, ou através de algum movimento social, ou movimento sindical, pode participar. As inscrições são feitas através dessas organizações, partidos políticos, movimento social, sindical. Embora o foro seja só de partidos políticos, ele não é um foro que agrega movimentos sociais. Mas a gente tem muita inter-relação, fazemos atividades conjuntas. Então, é isso que é o Foro de São Paulo, é essa identidade nossa. Ser contra o neoliberalismo e buscar alternativas que tenham a ver com proposta de inclusão social, igualdade de oportunidades, integração regional, na soberania. São esses os principais lemas de trabalho do Foro de São Paulo. Mônica, você acabou de mencionar a questão da integração. Qual que é o papel que o Foro, nesses 30 anos, teve? Nós tivemos aqui na América Latina uma grande articulação pró-integração da região nesses últimos anos, né? Agora a gente está em baixa com isso, mas a gente teve a CELAC, teve a UNASUL, teve um impulso do Mercosul, inclusive participava desses fóruns de integração, né, desses que eu mencionei, partidos de direita, de esquerda, mais de centro, e qual que é o papel que o Foro de São Paulo teve aí nessa articulação, né, nesse impulsionamento da integração? Bem interessante a pergunta, Vanessa, pelo seguinte, quando o Foro começou, como eu falei, estávamos sob a hegemonia do neoliberalismo, e nas lutas contra o neoliberalismo em cada um dos países, nós fomos construindo condições para mudar os governos desses países para uma outra tese, uma tese antineoliberal, democrática, popular. E a partir dessa experiência de a gente ir debatendo, compartilhando experiências, analisando a conjuntura mundial, foi nascendo, seja no próprio debate interno dos partidos políticos que fazem parte do Foro de São Paulo, seja também pela experiência concreta dos governos nossos, que nós foi ficando claro que, frente a um processo de globalização econômica que a gente não poderia impedir, logicamente, nós precisaríamos, como região, discutir um mecanismo de integração nesse mundo globalizado, de uma maneira que satisfizesse os nossos interesses, dos nossos povos e dos nossos países. Aí que surge a ideia de integração, que é criar uma região no mundo, latino-americana e caribenha, que pudesse, de uma maneira soberana, se integrar nessa globalização, mas de acordo com as nossas, vamos dizer, com as nossas prioridades. Então, assim, de uma maneira não subordinada, as economias centrais. Eu vou dar um exemplo. Em 2005, numa reunião de chefes de Estado em Mar del Plata, estava sobre a mesma proposta norte-americana, estadunidense, do governo estadunidense, que era da AUCA, área de Livre Comércio das Américas. E os partidos políticos que compunham o Foro de São Paulo, alguns deles já no governo, nós éramos contra essa área de integração. Por quê? Porque era uma integração subordinada aos interesses econômicos das empresas, das grandes empresas, em especial das grandes empresas estadunidenses. Então, nesse dia lá em Mar del Plata, nesse encontro de chefes de Estado, se derrota essa proposta, a maioria dos países latino-americanos diz para o Bush, que estava lá, olha, nós não queremos a AUCA, nós queremos um outro tipo de relacionamento em que a América Latina seja
entendida como uma região, não como países que vão se aderindo aos termos dos tratados de livre comércio que os Estados Unidos estavam propondo, e dessa maneira nós derrotamos a proposta da ALCA e começamos a construir, seja na experiência de governo, seja no debate de ideias dentro do Foro de São Paulo, como é que a gente ia, que tipo de integração, que tipo de organismos multilaterais a gente ia construir para conseguir essa integração soberana. E desse processo participaram todos os governos, de esquerda, de direita. Para você ter uma ideia, quando se fundou o UNASUL, estava a participação do presidente da Colômbia, que é de direita, o Álvaro Uribe, e concordou de criar o UNASUL, uma maneira de integrar. Por exemplo, uma das primeiras coisas que a UNASUL criou foi uma comissão de saúde, de ministro de saúde, que agora, nessa pandemia, teria sido de muita utilidade para a gente. Compartilhar experiências, compartilhar combate à pandemia, vacina, medicação, etc., etc. Então, a integração, ela surge a partir desses dois movimentos, um debate interno que nós fazíamos no Foro de São Paulo, que é um foro de partidos, mas também da experiência concreta de governar muitos dos países. E a CELAC também foi criada por todo mundo, não foi do Foro de São Paulo ou só da esquerda. Foi uma decisão dos países, governados por distintas forças políticas. Tem bastante gente mandando mensagem. Boa tarde, Vanessa, gatinha comunista. Boa tarde. O Luiz Longri mandou também boa tarde. Yosimara Silva, boa tarde. Vozes Latinas, que falaram com a gente aqui, o Igor e o Matias, conversaram com a gente sobre Bolívia. Odete Potmeyer, seja muito bem-vinda. Odete é nova por aqui. Gabriela Beraldo, do Prolan, Gabi, o Chico também, que comentou também do Prolan, sejam muito bem-vindos. Muito importante falar sobre o Foro de São Paulo, de fato, vamos continuar aqui desmistificando essa organização tão demonizada. Mônica, além dessa questão da integração, o Foro, eu participei de uma reunião que teve aqui em São Paulo, acho que foi 2012. Eu participei e eu achei que ali a gente ia, de fato, conspirar. Falei assim, agora vamos conspirar e vamos tomar o poder em todos os países. Gente, brincadeira, tá? Aqui, ó, hashtag CIA brincadeira. E não era nada disso, né? Era uma reunião de alto nível, de fato, tinha vários seminários, eu me inscrevi, como outras pessoas, enfim, e acompanhei ali vários debates, e debates que a esquerda está muito acostumada, como a questão, por exemplo, a questão econômica, desenvolvimento econômico, a questão, né, da questão das fronteiras, que é uma questão, principalmente no Brasil, muito importante, já que a gente faz fronteira com a maior parte dos países sul-americanos, com exceção do Chile e do Equador. Dentro dessa perspectiva de construção do foro, de uma articulação que vai para além dessa visão também tão localizada, né, tão Bacia do Prata, como é a questão do Mercosul, qual é a perspectiva de um desenvolvimento econômico? Qual é a proposta de novidade que esses partidos de esquerda trazem? Porque a gente vinha aí numa onda neoliberal, depois tivemos a onda progressista. Qual que era a perspectiva que o foro traz, né, trazia ou traz, de desenvolvimento ou de avanço econômico para a nossa região? Legal, Vanessa. Bom, primeiro, vamos dizer uma coisa, não tem nada de conspiração no Foro de São Paulo. Primeiro, as reuniões são todas abertas, como a Vanessa mencionou em 2012, acho que foi 2013, viu, Vanessa? Eu preciso depois... Vou checar aqui, já falo. Vamos checar, Mas não tem nada de conspiração, são abertos, as nossas posições estão no site do Foro, no Twitter, no Facebook, não tem conspiração para tomar o poder. Tanto é que a maior parte dos governos progressistas dessa primeira década aí do século XXI foram todas eleições que nós ganhamos. A única eleição que um partido identificado com o foro perdeu foi do Macri, na Argentina, há 5 anos atrás, que agora recuperou para um partido democrático popular, para uma aliança do Alberto Fernandes e Cristina Kirchner. E nos outros casos foram golpes, aqui no Brasil, Bolívia, Honduras, Paraguai, enfim. Então, não tem nada de conspiração, a gente disputa eleição como qualquer partido político,
não tem tomada de poder. Segunda coisa que é importante você dizer, que são os aspectos econômicos das ideias que o Foro defende. Então, quando a gente fala de integração, a gente olha para a América Latina e a gente vê que aqui nós temos um mercado interno maravilhoso de quase 500 milhões de habitantes. Segundo, nós somos uma região riquíssima em recursos minerais, recursos energéticos naturais. Terceiro, nós somos uma região em que a produção agrícola ela é uma região, do ponto de vista climático, uma região muito, vamos dizer assim, abençoada, vamos dizer. Então, nós temos um potencial de integrar os nossos países, os nossos povos, numa proposta de integração econômica que possa trazer um ganho compartilhado para todos os países. Então, por exemplo, na Unasul, o primeiro secretário-geral da Unasul, o Ali Rodrigues, chegou a propor, e a gente debateu isso no foro também, um processo de integração energética, porque aqui nós temos gás, petróleo, energia eólica, hidrelétricas, uma série de recursos que poderia produzir energia para incentivar o desenvolvimento econômico compartilhado de todo mundo, sempre com proteção ao meio ambiente, que isso é uma coisa muito importante do foro. Como você diz, a gente debate vários temas, esse é um tema importante, o desenvolvimento sustentável e a proteção do meio ambiente. Outra proposta de integração também era buscar a gente construir cadeias produtivas regionais. Por que isso? Porque nossa região, nós não queremos participar das cadeias produtivas globais, que já tem alto grau de tecnologia, nós podemos até participar, mas não queremos participar produzindo parafusinho para uma coisa que a tecnologia, que o desenvolvimento da ideia, daquela produção, seja feita externamente à nossa região, porque aqui nós temos ciência e tecnologia de alta qualidade. Então, quando você integra cadeias produtivas regionais, por exemplo, uma experiência importantíssima foi a do Mercosul na cadeia produtiva dos brinquedos. Vocês lembram que antigamente a China, aqui no Brasil pelo menos, a maior parte dos brinquedos que a gente consumia, que comprava para as crianças, eram vindos da China. Depois dessa discussão no Mercosul, se criou uma cadeia produtiva da produção do brinquedo. Então, o design ficou com o Uruguai, a produção do plástico ficou com outro país, e assim sucessivamente. E todo mundo ganhou. É uma das experiências exitosas de cadeia produtiva regional. Isso podia ser feito com várias outras coisas, a automotiva e o agronegócio, né, a produção em torno das commodities. Então, essa integração produtiva teria nos ajudado muito como região, se a gente tivesse avançado nela, para enfrentar as crises mundiais, a de 2008 e a sua repercussão. Por quê? Porque nós teríamos uma economia mais protegida, com mais autonomia, com mais autossuficiência, já que nós temos podemos ser autossuficientes em energia. Agora, para isso, os governos precisam investir em educação, em proteção social, em trabalho, emprego, em uma série de pré-requisitos para que nossa população possa também usufruir desse crescimento, não seja um crescimento que só os muito ricos é que se apropriam. Então, essas propostas econômicas, todas a gente debatia no fórum, mas também na experiência de governo concreta, também ajudava a trazer informações, insumos e reflexões do exercício desses governos progressistas. A gente tem aqui a pergunta, ó, da Ana Laura. O Foro de São Paulo, além das discussões, pode agregar de modo a criar pilares de políticas públicas unificadas? Eu acho que era isso, né, que você já acabou respondendo. A Carolina quer ir direto ao ponto. Indo direto ao ponto do vídeo, o que é a direita mais extremada e que se ancora no medo, teme tanto no Foro de São Paulo? Teriam eles medo de ideias? Olha, Carolina, você sabe que quando a Vanessa me convidou para essa live, eu fiquei pensando, como é que eu responderia a pergunta da live? Por que a direita teme tanto o Foro de São Paulo? Primeiro, uma coisa, eu acho que você tem razão. Eles temem ideias. E segundo,
porque são ideias muito fortes, né? Então, por exemplo, a ideia da solidariedade é uma ideia que as pessoas normais, vamos dizer assim, né? Hoje em dia não se sabe direito, mas a solidariedade, a integração. E quando eles falam, eu já vi eles contrapondo as nossas ideias como se fosse um globalismo, né, que desrespeitaria as, vamos dizer, as características de cada um dos países. Como se fosse um globalismo, gramscismo, uma disputa cultural. Essas ideias são muito fortes, a ideia da solidariedade, da integração regional, a ideia antineoliberal, e não só a ideia de ser antineoliberal, mas também as propostas concretas que nós conseguimos implementar. É lógico, nos nossos governos nós tivemos muitos acertos, tivemos muitos erros, eu não estou dizendo que tudo foi perfeito, muito pelo contrário, porque em 500 anos da América Latina e Caribe, de pós sermos descobertos, foi a primeira vez que partidos políticos com esse ideário popular e democrático assumimos os governos. Então, erramos muito, sem dúvida nenhuma. Mas nós mostramos que era possível um outro mundo que não seja nessa ótica do mercado, das grandes empresas, do neoliberalismo e da gente ter que se submeter a ditames econômicos, políticos e sociais que não respeitem a nossa soberania, seja a soberania como nações, mas soberania popular também. Então, eu acho que eles fazem um combate cultural e o combate de ideias, porque essas ideias são muito fortes, e é com ideias também que a gente muda o mundo. Eu vi uns meses atrás um vídeo do Fidel Castro, dos encontros do foro que foi feito lá em Havana, Cuba, e ele diz duas coisas interessantes, que nós nos unimos no Foro de São Paulo para combater o neoliberalismo e construir um outro mundo com socialismo ou sem socialismo. Não que ele não fosse socialista ou que uma parte majoritária do foro não seja, mas o que ele quis dizer é que uma capacidade que nós precisaríamos preservar a nossa capacidade de unidade entre todos aqueles que se opunham a esse ideário neoliberal. Então, a unidade desse setor é uma coisa assustadora mesmo, né, para os adversários que nós temos. E a segunda coisa interessante que ele disse é que, mesmo antes de fake news, de redes sociais, ele disse que é preciso dar a batalha das ideias. Aqui a gente está acostumando a chamar disputa de narrativa, né, essa batalha de ideias. Mas o foro ele tem esse papel de fazer a batalha das ideias, de combater as fake news que dizem a nosso respeito. Por exemplo, eu vi num jornal nesse fim de semana uma matéria sobre o Foro de São Paulo, não vou citar o jornal, mas vocês devem ter visto, onde eles qualificam o governo do Maduro como uma ditadura. Como todos os governos, o governo do Maduro, assim como os nossos, tem problemas, tem erros, tem acertos. Agora, se tem uma coisa que não se pode falar do governo do PSUV, desde o Chávez até a do Maduro, é que lá não tem eleições e que é uma ditadura. Não é verdade. Em 25 anos de governo do chavismo, houve 23 eleições. Se isso não é democracia, ou a democracia é a eleição aqui que teve em 2018 com fake news, kit gay e etc. e tal, que agora está sendo desmascarado. Então, o governo da Venezuela é um governo que tem erros, mas que tem acertos. Agora, o principal acerto é sempre chamar o povo para decidir. Hoje tem uma notícia também num outro jornal dizendo que os 23 partidos de oposição se retiraram do processo eleitoral que vai ter no final do ano na Venezuela para eleger uma nova assembleia, um novo parlamento. Da ideia, como se toda a oposição tivesse saído por não concordar com as regras. É mentira isso. Primeiro, não foi toda a oposição que saiu, foi uma parte da oposição. Segundo, as regras eleitorais, elas estão sendo negociadas. E estão sendo negociadas fora da Venezuela, com a Noruega como país mediador
e país do diálogo. Ninguém vai dizer que a Noruega é um país bolivariano, certo? E a Noruega tem uma grande expertise em mediação de conflitos. E o que acontece é que essa parte da oposição que se retira do processo eleitoral sequer vai para a mesa de negociação comandada ou mediada pela Noruega. Então, essas mentiras que são publicadas são mentiras para obscurecer, vamos dizer assim, o que de fato são as ideias do Foro de São Paulo. É impressionante que não há nem direito à réplica, né, do caso da Venezuela. Eles colocam isso e é a construção dessas fake news, né? Como se isso fosse a verdade. O Jackson traz uma pergunta muito interessante. Muito seja legal. Muito bem-vindo aqui, Jackson. O grupo de Puebla, que está aí surgindo, né, com o presidente Fernandes meio que liderando esse grupo, é uma resposta defensiva diante da tentativa de criminalização que a direita faz perante o Foro de São Paulo? De forma sintética, o grupo de Puebla enfraquece o Foro enquanto organização? Não, de maneira nenhuma. Primeiro, eu queria te dizer, Jackson, o seguinte. Há uns anos atrás, quando o presidente Lula já não era mais presidente, o Pepe Mujica, o Kirchner, vários outros no processo das sucessões presidenciais, ficaram uma série de líderes, ex-líderes, líderes, ex-chefes de Estado, como Lula, Kirchner, Mujica, e vários outros, que não poderia, que tinham sido pessoas muito importantes e que seria importante, necessário, que eles se articulassem em algum tipo de grupo, mas um grupo de personalidades, não de partidos políticos, porque eles são muito maiores, né, do que os partidos políticos dos quais eles fazem parte, e também pelo fato de terem sido chefes de Estado, com trânsito no mundo todo. Então, o grupo de... E aí não deu certo naquela época, por várias razões, e o grupo de Puebla, ele acaba surgindo com esse perfil. Ele reúne personalidades, chefes de Estado, cujos alguns partidos que têm, alguns membros do grupo de Puebla têm partidos que são do Foro de São Paulo, não só o PT, mas, por exemplo, Morena, do México, os partidos que dão sustentação ao Alberto Fernandes na Argentina, e assim sucessivamente. Agora, são personalidades. Eu vou te dar um exemplo de uma pessoa que é do Comitê Político de Puebla, que é um democrata importantíssimo para a América Latina, que é o Ernesto Samper. Ele foi presidente da Colômbia durante um período. No período em que ele foi presidente, ele se envolveu muito na luta, na negociação dos acordos de paz na Colômbia, conseguiu assinar um, mas que depois ele a própria Colômbia não conseguiu cumprir, houve um ascenso da direita e um massacre de um partido da época chamado União Patriótica, de lideranças. Mas o Samper é um democrata, inclusive ele foi o secretário-geral da UNASUR até pouco tempo atrás. Ele é uma personalidade democrática, importante, interessante, comprometido com a paz, inclusive na Colômbia. Ele faz parte do comitê político do Grupo de Puebla. O partido ao qual ele faz parte é o Partido Liberal da Colômbia, que, como partido, não tem identidade com o Foro de São Paulo. Pode ter identidade com uma outra ideia, mas não tem. Agora, o Samper é uma pessoa importantíssima para a luta democrática, pela paz, pela integração regional da América Latina. E o Grupo de Puebla pode, portanto, abrigar pessoas, uma personalidade do mundo democrático, como o Ernesto Samper, assim como outros. Então, não competem entre si, são grupos diferentes, e eu acho que assim, o foro sempre houve tentativa de criminalização do foro, não é novo isso, é que agora o ataque tem sido mais intenso, exatamente pela crise mundial que está estabelecida, econômica, de valores, e inclusive uma crise que foi intensificada com a pandemia. Muito interessante, complexo, né, essa visão. A Nochila Brandini, ela observa o seguinte: a Venezuela está sempre associada à ditadura, parte da esquerda não tenta mais defender, politicamente parece suicídio hoje, como mudar isso? Eu agrego aqui ao comentário dela,
Não vamos entrar muito em tema da Venezuela, porque senão a gente fica só falando da Venezuela. Venezuela é bastante complicado, é complexo. O Breno Altman, que é parceiro aqui da Diálogos do Sul, né, que é o diretor do Opera Mundi, ele fez um comentário que eu acho assim, que é o que eu já levo para a minha vida, e o comentário dele era o seguinte: a linha de corte na esquerda é a questão da Venezuela. As pessoas, as organizações, etc., que não consideram o processo venezuelano como democrático, elas não podem ser consideradas de esquerda. E aí tem toda uma discussão do porquê disso, mas é o divisor de águas ali da esquerda, essa questão da Venezuela. Coisa que eu levo, que eu também concordo assim, fundamentalmente, mas fica para outra live discorrer sobre a Venezuela. Olha só. Aqui, ó, a Lívia Aragão, ela pergunta ainda, a gente está falando meio que de mídia, né? Pergunta das fake news. Nas últimas eleições, o Foro de São Paulo foi de novo trazido para a mídia através de fake news. Notícias falsas, mentiras. Isso gerou, o meme que é o ursal. O caminho para combater as fake news seria ridicularizá-la, como nesse caso. Mas tem muita gente que acha que a ursal é verdade, né? É verdade. Você acha que tem que ridicularizar? Como que vocês enfrentam as fake news no caso do Foro de São Paulo? Porque são muito pesadas, né? A gente está tratando aqui num tom leve, descontraído, mas assim, são muito pesadas as mentiras, inclusive numa tentativa até de deslegitimar o Partido dos Trabalhadores, principalmente, dizendo que é ligado, vinculado, que tem como se tivesse, como se o Foro de São Paulo mandasse no PT. Então, como é que vocês enfrentam isso? Olha, primeiro só um comentário sobre o Foro de São Paulo e o tema da Venezuela. O Foro de São Paulo, ele não se caracteriza por um corte ideológico desse ponto de vista. Aqui o Breno Altman, que é meu amigo pessoal e quem eu respeito muito. Agora, evidentemente, o Foro de São Paulo, reiteradas vezes, tem defendido o processo venezuelano por duas coisas. A primeira coisa é esse aspecto democrático que eu mencionei. E o segundo aspecto é o aspecto de ser um governo identificado com a inclusão social, a igualdade de oportunidades para todas as pessoas. Então, é muito importante eu te dizer isso, porque, por exemplo, há partidos no Foro de São Paulo que não são ideologicamente, não se autodefinem como esquerda. Eu vou dar um exemplo: hoje o Partido Libre de Honduras, ele é mais identificado como esquerda, mas há uns anos atrás, o partido que o antecedeu, que era do então presidente da República, Manuel Zelaya, o Zelaya vem de um agrupamento liberal, de partidos liberais, e ele começou a fazer parte, quando ele foi presidente da República, começou a fazer parte do Foro de São Paulo, o partido dele, e hoje o Libre, que é o partido que ele fundou depois, junto com movimentos sociais, tem mais identidade ideológica como esquerda. Mas há outros partidos que não têm essa identidade. O que a gente analisa para a gente definir posições no Foro de São Paulo, que é bom que se diga, só se definem por consenso, não há votação, todo mundo tem que estar concordando, são fatos concretos e análise das situações à luz do que nos une, que é o combate ao neoliberalismo, um mundo melhor, uma sociedade de inclusão social, integração soberana no mundo globalizado, proteção ao meio ambiente, igualdade de oportunidades, ser contra o racismo, LGBTfobia, o machismo, etc., etc. Bom, dito isso, sobre a ursal. Eu fui na eleição de 2018, fui procurada por umas jovenzinhas que estavam fazendo uma coisa muito interessante, que era desmistificar as fake news. E foram elas que me contaram da ursal. Aí eu fui buscar, né, fui procurar, e vi que parece que foi uma professora universitária de uma universidade que, mencionando as articulações políticas na América Latina, ela disse, falou do Foro de São Paulo, e parece que foi num tom jocoso, uma brincadeira, ela disse, como se fosse a URSAL, União das Repúblicas Socialistas da América Latina, né? E isso, com o Cabo Daciolo dos debates presidenciais, isso, de certa maneira, se viralizou.
Eu não sei muito bem como a gente combate fake news, sabe? Juliana, né, que foi a companheira que falou, que comentou sobre isso, mas eu acho que... Lívia. Eu não sei direito se a gente pode combater. Eu acho que bom humor sempre é fundamental em muitos aspectos da vida, né? Mas eu acho que no caso de uma ideia tão, tão importante como é a do Foro de São Paulo, não sei se seria o caso de ridicularizar. Mas porque até as pessoas tem gente boa que acha isso, né? Tem gente, vamos dizer, sincera, que fala: ah, será que o Foro de São Paulo quer implantar uma URSAL, uma união das repúblicas socialistas da América Latina? Então, nós temos que buscar dar muitas informações, divulgar. Hoje, por exemplo, eu achei muito legal a oportunidade de eu estar falando aqui com vocês, porque falando e compartilhando e trocando ideias, a gente pode disseminar a verdade sobre o Foro de São Paulo, o que ele pensa. Eu acho que esse é o único jeito. Além de coisas, obviamente, que precisam ter uma regulação na sociedade, porque não adianta a gente desmentir tudo se tem uma rede de fake news. Então, felizmente, hoje, no Brasil, pelo menos, tem alguma luz no fim do túnel, tem a CPI das fake news, tem isso que o Supremo Tribunal Federal anda fazendo, que é importante para a democracia do país. As pessoas, elas têm o direito de escolher, mas para escolher, elas têm que ter informação de verdade e não de mentira. Eu sabia que isso era dar pano para manga. Aqui, ó. O Diego Casagrande pergunta: então o foro hoje está aberto para receber movimentos de centro ou de esquerda mais moderada? E aí ele coloca: anti-Venezuela? Olha, o foro está aberto a partidos que tenham identidade com o nosso ideário. Nós somos anti-neoliberais, anti-imperialistas, defendemos a soberania da América Latina e do Caribe, a democracia, e defendemos também esses governos. Assim, por exemplo, aqui no Brasil, vamos pegar a nossa situação para não ficar só botando Venezuela. Houve uma discussão, uma época, no Foro de São Paulo, sobre o tema do meio ambiente e as propostas brasileiras em relação às usinas de Belo Monte e do Rio Madeira. Havia polêmica dentro do foro sobre isso, né? Não era de esquerda e direita, mas tinha uma polêmica. Essa polêmica, ela existiu, ela, naquela época, ela foi muito debatida, assim como as coisas da Venezuela são muito bem debatidas. Então, quando um partido ele quer fazer parte do Foro de São Paulo, ele precisa se comprometer, primeiro, com esse guarda-chuva geral de ser anti-neoliberal, anti-imperialista, democrático e soberania da região, esse ideário, e segundo, deve ter disposição ao diálogo e à construção do consenso, porque no Foro de São Paulo não tem votação, não é vamos dizer, quem concorda vota, quem não concorda saia, a gente constrói consensos, e esses consensos, eles dão muito trabalho para construir. Então, se algum partido que tem algum problema com o governo do Maduro hoje, né, e quiser fazer parte do foro, vai ter que fazer o debate dentro do foro, vai ter que convencer, vai ter que ser convencido, é assim que funciona, né? Agora, há sempre muitas discussões, por isso que a construção do consenso e a consigna de construir a unidade é muito forte no Foro de São Paulo, né? Mônica, 30 anos no Foro de São Paulo, né? Eu estava assistindo eu estava assistindo ao pronunciamento tivemos aí o presidente Nicolás Maduro, tivemos o Daniel Ortega e tivemos o presidente Díaz-Canel de Cuba. Qual o maior desafio, qual você colocaria hoje como maior desafio do foro? E aí uma provocação também, o foro não está muito moldado nos marcos do que era a construção política nos anos 90?
essa coisa até do próprio consenso, discussões pesadas, né, assim, de profundidade mesmo. Tem uma participação mais jovem, a juventude dos partidos, elas estão engajadas na construção desses movimentos. Como que está? Enfim, é isso, 30 anos. É um movimento que está aí já na sua... chegando, né, na sua maturidade, ou que tem renovação e consegue se ressignificar, reciclar? Boa pergunta. Olha, primeiro, a construção de consenso e a unidade é um princípio fundamental, sabe, Vanessa? Porque foi a unidade que conseguiu construir essas... ajudar a construir, não construir, ajudar a construir essas teses que, respeitando as diferenças entre os diversos países... nos levou aonde nós chegamos, e que foi um grande avanço. Mas, segunda coisa, o Foro de São Paulo é uma coisa muito dinâmica, e, felizmente, eu acho super legal que seja assim. Agora, por exemplo, nós estamos programando para o segundo semestre uma série de conferências, a gente não sabe se vai ser live, se vai ser ao vivo, provavelmente vai ser virtual, por conta desse avanço da pandemia, principalmente aqui, na América Latina, sobre como é que vai ficar o mundo pós-pandemia, né? Que é uma dúvida que todo mundo tem, e não é uma dúvida, mas é um questionamento, né, fortíssimo. E nós temos que reunir para debater, para ouvir diversas opiniões. E isso garante que o Foro de São Paulo ele consiga se renovar, porque ele se renova nas ideias. Porém, tem uma coisa muito importante que nós temos dado muita atenção, nos encontros que, durante o encontro anual, a gente cada vez mais está favorecendo encontro de juventudes, encontro de mulheres, encontro dos povos originários, encontros simultâneos durante o encontro anual do foro, que é justamente para trazer para o seio do foro, para o debate, trazer a vida, né, desses movimentos sociais, mas em especial da juventude, para dentro do foro, porque areja muito, sabe, as ideias. O último encontro lá em Caracas, a juventude participou muito ativamente, né? Teve um papel relevantíssimo e deu origem a um segundo momento, que foi uma conferência internacional sobre comunicação, porque é a juventude que mais ideias criativas tem em relação ao tema da comunicação, que foi realizada mais para o final do ano passado, com uma participação importante dos partidos do Foro de São Paulo, que estão ajudando na construção da UICOM, que é a Universidade Internacional de Comunicação, que está sediada na Venezuela, mas está fazendo convênios com outras universidades em Buenos Aires, em Cuba, e, se não me engano, na Nicarágua também. Deu origem também a um processo de renovação do nosso site, das nossas redes, que está em curso agora. Ou seja, vamos dizer, essa pujança, esse fervilhar de ideias do encontro de jovens de que houve durante o Foro de São Paulo em Caracas, que deu origem a todas essas iniciativas e que hoje repercutem internamente dentro da estrutura do Foro de São Paulo. Bem interessante. Nesse sentido, né, da construção, da renovação, tem um papel também importante quanto à formulação de teses, né? Vamos chamar assim, mas seria a formulação de um pensamento latino-americano, de uma postura no mundo latino-americanista própria. Nesse sentido, o Francisco Pereira, que o Francisco é colega lá no PROLAN, que é o Programa de Integração Latino-Americana na USP também, com a Gabi também, que estava aqui, ele pergunta o seguinte: qual o papel das universidades nos 30 anos do Foro de São Paulo? É interessante, porque esse debate ele chega às universidades, sei lá, essas universidades latino-americanas, como você citou agora, o caso de uma universidade de comunicação, que está aí ajudando a pensar, as universidades, elas também contribuem nas formulações? Como que é isso? Olha, muito menos do que eu gostaria e do que seria necessário, mas é um dos nossos objetivos, que é uma articulação com as universidades. Sobre o tema da formulação, antes de entrar mais na coisa das universidades, eu queria só comentar que há 3 anos atrás, em 2017,
nós nos reunimos, tiramos um grupo de pessoas, e que inclusive com ligações nos seus países, com intelectualidade, e apresentamos, a partir da reflexão desse grupo, um documento que foi, lógico, discutido, emendado, mas que deu origem ao que nós chamamos hoje do Consenso de Nuestra América, o Consenso de Nossa América, onde é um recorrido, vamos dizer assim, analítico, de tudo que a gente produziu nesses, não nos 30 anos, mas em especial a experiência dos governos, o que é consenso, o que nós chegamos à conclusão de que são propostas, diretrizes e formulações interessantes e importantes, outros que são princípios, e é um documento em constante modificação. Lógico que a gente não modifica a cada encontro, mas ele tem princípios gerais, diretrizes gerais, formulações gerais, em relação a políticas públicas, políticas sociais, em relação à economia, em relação à democracia, em relação à cultura, à juventude, ao meio ambiente. É um programa, vamos dizer assim, que unifica o Foro de São Paulo, os formuladores, e que, lógico, vai ter que ser atualizado agora para esse mundo pós-pandemia, essa série de reflexões que nós vamos fazer agora nesse segundo semestre, eles vão ter por base o Consenso de Nossa América, mas é lógico, com todas as mudanças e agregados e reflexões novas que estão surgindo. As universidades... Só um instantinho, Mônica, desculpa interromper. Onde a gente consegue encontrar esse documento? Ah, sim, boa pergunta. Está no site do Foro. O site está em reformulação, mas, por enquanto, está o velho site no ar. Que é o... Bom, eu vou depois pegar o endereço certinho para você pôr na tela. Tá, eu já passo aqui para o pessoal. É só colocar... O site é meio ruim de busca, isso nós estamos modificando. Tem lá uma lupazinha, é só botar Consenso de Nuestra América ou Consenso de Nossa América, e você localiza. Tem tanto em português quanto em espanhol. Sobre o tema das universidades, no Foro, a gente tem, e que está precisando dar um gás, nós vamos fazer isso agora também, nós temos uma rede de escolas e de fundações partidárias. A Fundação Perseu Abramo participa, a Fundação Maurício Grabois, do PCdoB, participa, várias outras fundações de outros partidos políticos, o pessoal da Fundação Rerovia, que é do Paraguai, várias fundações e escolas de formação. E a ideia é que essa rede ela possa fazer essa ponte com as universidades, em termos de estabelecer convênios, estabelecer troca de informações, e como nós nunca demos conta de fazer isso, e está começando pela UICOM, pela comunicação, nós vamos investir nesse momento na da comunicação, que inclusive tem muito sangue jovem aí, mas vai gerar uma expertise, uma experiência para a gente estabelecer uma rede de universidades também que possa se interrelacionar com o Foro. E outra coisa é o seguinte, nós temos um acervo importantíssimo do Foro de São Paulo e que é muito consultado por gente que faz tese de mestrado e doutorado. Hoje o acervo está sediado no Partido dos Trabalhadores, mas está em debate no Foro de São Paulo. A gente tem um convênio com diversas universidades brasileiras e latino-americanas para digitalização desse acervo, dos nossos documentos, e para que eles possam ser disponibilizados, inclusive para pesquisas, diversas pesquisas, e isso talvez também seja um caminho importante de relacionamento com as universidades, né, que é o caminho da preservação da memória, da documentação, e também ser objeto de pesquisa e consultas, né, para as sociedades, e por isso não só aqui no Brasil, mas envolver pelo menos 3, 4 universidades que possam nos ajudar nessa tarefa. Fazendo aqui mais uma propaganda, né? Ainda falando do Prolan, que é um programa que eu tenho imenso carinho e tenho, assim, total dedicação, o Ricardo Alemão, a gente chama de Ricardo Alemão, mas o Ricardo Abreu de Mello publicou pelo Prolan, o mestrado dele, tô copiando isso aqui, o Foro de São Paulo, uma experiência internacionalista de partidos de esquerda latino-americanos.
análise de 90 a 2015. Uma pena o alemão não estar aqui com a gente, vou puxar a orelha dele depois. É, mas foi um grande trabalho, então, se alguém aí, o Chico, tiver isso, interesse, tem essa tese super importante. Aqui, ele até colocou a dissertação do nosso colega Ricardo Alemão, do Prolan, isso, é sobre o foro, e está no site da USP. Exatamente, gente. Então, se alguém se interessar, está lá, disponível para todos, e é uma formulação teórica aí a respeito. Bom, a Ana Laura pergunta, né? O que falta hoje para o foro ter a mesma relevância que teve no governo Lula? Não falta maior participação de lideranças? Tem mais uma pergunta aqui sobre o Lula, deixa eu procurar. É que é meio desorganizado aqui o chat, né? Então eu fico às vezes aqui caçando, eu leio a pergunta e depois eu fico caçando onde é que foi que eu li. Mas aqui, cadê? Perguntava sobre o Lula. Bom, vamos nessa, depois eu acho aqui e tiro e coloco a outra sobre o Lula. Não é essa aí, não, é uma sobre o Lula. Bom, vamos nessa e daqui a pouco eu trago a outra sobre o Lula também. Sim, seria ótimo que a gente conseguisse o tempo todo ter a participação das lideranças e principalmente dos presidentes, né? Mas eles participam, viu, companheira, porque, por exemplo, você viu, na semana passada nós fizemos a live com os três presidentes, o Lula deve participar, o Lula e outros líderes devem participar agora no segundo semestre da comemoração dos 50 anos do triunfo da Unidade Popular com Allende no Chile. Essas grandes lideranças, é legal a gente trazê-las para esses momentos magnos, né? Para o dia a dia. Ah, agora eu estou vendo a pergunta do Gabriel. Acho que já soma aqui na sua resposta. Por que o presidente Lula não tem participado do foro? Existe um medo dentro do PT de se associar ao foro por conta das mentiras sobre ele ou por conta dos países que o integram? E aí a gente mata as duas. Não, de jeito nenhum. Nem, primeiro, o PT é um partido que, desde o nascimento, ocupa a Secretaria Executiva do Foro de São Paulo, porque é o partido que concentra uma pluralidade interna de tal maneira que, vamos dizer, consegue representar também a pluralidade interna que tem no Foro de São Paulo. Só que a Secretaria Executiva, ela é executiva. Tem um grupo de trabalho com gente de todos os partidos, de todos os países, que toca a vida cotidiana do foro. E o PT sempre apostou e aposta, e o presidente Lula também, muitíssimo no Foro de São Paulo. O presidente Lula, se você procurar e der uma busca aí nos vídeos, o presidente Lula, todos os encontros do foro, seja quando ele era presidente, seja quando ele já não era mais, sempre fez, gravou vídeos em apoio ao foro, de saudação, mencionando os logros, né, as conquistas do foro. Ele participa como um grande líder, né? Ele não participa do dia a dia do Foro de São Paulo, assim como o Maduro não participa e o Díaz-Canel também não participa do dia a dia, mas desses grandes momentos, o presidente Lula e os petistas, a presidenta Gleisi participa bastante, o ex-presidente Rui Falcão também, quando teve esse encontro aqui do Foro de São Paulo, foi sob a gestão do presidente do PT, Rui Falcão. Então, não tem uma vontade de obscurecer para não criar polêmica, até porque quem, assim, mais polêmica que, com mais ataques que nós sofremos pelo conjunto das coisas que nós sofremos, e o conjunto de coisas que nós sofremos, né, de perseguição, o presidente Lula é acusado injustamente, sem provas, colocado na cadeia, quer dizer, isso aí... não seria um problema, na verdade não é um problema, né? Agora, nós é que precisamos colocar, nós os militantes, precisamos, não só no Brasil, colocar o foro e a política internacional mais no nosso dia a dia. Eu sei que a política internacional é o último assunto que a nossa militância prioriza para pensar, para participar. Por quê? Porque tem coisas da luta cotidiana que são duras, principalmente agora, né? Luta pela sobrevivência, contra a pandemia, contra os ataques aos direitos humanos, contra a democracia, os nossos jovens, os jovens negros das periferias que são perseguidos e atacados, e um verdadeiro genocídio, os trabalhadores e trabalhadoras que estão se uberizando para poder
sobreviver. Então, o tema internacional não é um tema do nosso dia a dia. É isso que a gente... Eu vejo com muita felicidade que a juventude atual ela tem muito mais interesse do que eu tinha na minha época, nossa juventude, pelo tema internacional. Então, isso a gente precisa se apropriar, debater, dar palpite, né, construir, criar, vamos dizer, interlocução entre nós, criar reflexão para fazer com que os temas internacionais, e dentre eles o Foro de São Paulo, que é essa experiência interessantíssima, essencial para a esquerda latino-americana e caribenha, possa ter mais visibilidade, mais, vamos dizer assim, verdades, né, do que de fato é o Foro de São Paulo. Aproveitando a deixa, gente, aqui a Diálogos do Sul tem todo esse esforço de tratar dos temas internacionais. A gente tem aqui o Diálogos Latino-Americanos, que é esse programa que vai às segundas e sextas, às 15 horas. Estou trazendo aqui gente para falar da nossa América, dentro dessa perspectiva que a Mônica coloca, né, que é tão importante. Eu estou caçando aqui outra mensagem, já a gente encaminhando aqui para os finalmente. Aqui, ó. Bom, tratamos do Foro de São Paulo, falamos do partido, falamos dos partidos, das construções, mas eu acho que a mensagem é essa, né? A questão da unidade, a questão da integração e a questão da discussão das teses latino-americanas, para chamar assim. E a Luana, nessa, para dar um grande finale aqui, ela pergunta o seguinte: uma América Latina única e com a maioria dos governos socialistas poderia enfrentar de igual o neoliberalismo dos Estados Unidos? Só tem pergunta difícil aqui, não tem coisa fácil. É verdade. Olha, América Latina única, eu não sei exatamente o que você se refere, Luana. Agora, eu acho que nós logramos, ou conseguimos, ao construir a Unasul, a CELAC, fortalecer o Mercosul, a gente conseguiu dar passos importantíssimos nessa integração, inclusive com esses organismos multilaterais, que nos ajudou muito e nos ajudaria muito nesses novos tempos. Agora, é lógico que com governos democráticos populares e socialistas em maioria nos nossos países, certamente nós teríamos outras condições de enfrentar essas ameaças que estão pairando sobre nós e sobre a humanidade. Eu acho uma loucura, por exemplo, as pessoas ouvirem a notícia de que o Trump comprou antecipadamente todas as vacinas da Pfizer anti-Covid, assim, com antecipação, para vacinar o povo norte-americano, e o resto do mundo, a África, nós da América Latina, como vai ficar? As pessoas ouvem isso com naturalidade. Não pode ter naturalidade nisso, porque a pandemia ela não atinge só o povo norte-americano, atinge o mundo todo. Então, se a gente tem governos identificados com a solidariedade, com a cooperação, com a integração, com a paz, socialistas ou não socialistas, é lógico que socialistas têm mais compromisso com esse internacionalismo, com essa solidariedade e cooperação. Mas tem outros que não são socialistas e que também têm identidade com a solidariedade, com a integração e com a cooperação, né? Então, nós precisamos batalhar por esses... por essas ideias, ganhar os governos, voltar a governar a maioria dos países da nossa América, com esse ideário, construindo essa sinergia para enfrentar os desafios que a humanidade vai ter pela frente. O próprio desafio da pandemia, mas o do meio ambiente, né? O do crescimento, do trabalho, do emprego das pessoas, da sobrevivência das pessoas, né? E eu acho que é o ideário de esquerda que melhor responde a essas questões da humanidade. Olha aqui, chegando os parabéns do Luiz Longini, muito boa entrevista, uma verdadeira aula aos mais jovens. A gente abordou aqui tudo o que vocês queriam saber sobre o Foro de São Paulo. Então, muito boa foi a participação aqui também do público. Mônica, por favor, uma palavra final aqui sobre a questão da democratização da comunicação, como que você vê esse debate aí pela América Latina, você que tem percorrido vários países, que tem entrado em contato com várias realidades, né, de vários governos, alguns que foram golpeados, como você bem colocou, o caso do Brasil, da Bolívia,
caso do Equador, que é ali uma situação bastante complexa. Então, como que você vê essa questão do debate da mídia aí por aí, enfim, na nossa América, né? E como você vê também a importância de veículos como este que nós estamos, em um momento em que Nocaute fechou, em que o Conversa Fiada fechou também. Então, assim, é um momento bem delicado para a gente está vivendo uma espécie de luto, assim, na democratização, na comunicação alternativa. Sem dúvida, Vanessa. Ó, primeiro eu vou dar o endereço do site do Foro, para não me esquecer, é forodesaopaulo.org, tá? Forodesaopaulo.org, não tem BR. Só para todo mundo. O site está meio ruinzinho, vocês vão entrar lá, vocês vão ver, mas nós pretendemos nos próximos 30, 40 dias botar no ar o novo site. Olha, eu acho que a democratização dos meios de comunicação é essencial para a democracia. E, de fato, eu fiquei muito triste nesse fim de semana, seja com o Nocaute, seja com Conversa Fiada, porque eu já tenho uma certa idade. Há 15 anos atrás, quando começou o ataque ao PT, não tinha jornal, naquela época não tinha blog, não tinha nada disso, que colocasse uma outra versão, a não ser a versão da mídia corporativa que atacava o PT e as nossas lideranças. E o Conversa Fiada foi um dos primeiros a surgir, que começou a fazer o contraponto, era uma rede de comunicação de e-mails, e é muito triste que eles tenham sido obrigados a fechar, assim como o Nocaute do Fernando Moraes. Esse é um grande desafio da democracia no mundo, não é só aqui no Brasil, no mundo. E toda essa discussão de redes sociais, fake news, essa ação que está tendo também nos Estados Unidos em relação ao Facebook, por exemplo, e aqui no Brasil, é essencial a gente participar, é essencial a gente buscar debater com a sociedade que a democratização da comunicação é um direito de todos para que as pessoas não sejam induzidas a erro, para que as pessoas, por exemplo, em muitos casos, o que fez o presidente Bolsonaro e o Trump, induzir as pessoas. O Trump chegou a dizer que um desinfetante combatia o coronavírus e teve gente que se injetou desinfetante. Vocês verem a gravidade de fake news nas comunicações como chefe de Estado. Essa é uma luta, gente, se a gente quer um mundo democrático, essa luta encabeça a luta pela democracia no mundo todo, a luta pela democratização da comunicação e o fortalecimento desses nossos espaços. Eu quero parabenizar a Vanessa pelo... Eu acompanho, não todas as lives, mas eu acompanho as publicações do Diálogos del Sur, do Diálogos Latinos, parabenizo, é muito competente, são informações de qualidade que vocês usam e publicam, e eu parabenizo muito, viu, vocês? Um abraço a todos. Muito obrigada. Muito obrigada, Mônica, por, assim, eu te convidei prontamente, você se dispôs a participar com a gente. Isso é muito importante, não só para o fortalecimento da imprensa alternativa e valorização, né, porque tem gente que, tipo, fala da boca para fora que apoia a mídia alternativa, mas olha quanto a gente sofre para conseguir falar com essas pessoas. Você prontamente se colocou à disposição, muito solista, muito querida, muito obrigada. Queridos, queridas, e querida também, se quiser continuar aqui com a gente, eu vou passar aqui um clipezinho da reunião do Foro de São Paulo e Caracas, final de julho de 2019, para vocês terem um clima e verem aí um pouco de Nuestra América desenhada aqui num videozinho curto, tem 3 minutos e poucos, mas agradeço a todos e todas que compartilharam este momento conosco. Se inscreva, Mônica, beijo, se quiser continuar aqui a gente vai passar o vídeo, tá bom? Gente, então, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações e aqui está para a gente fazer, para vocês fazerem uma campanha, para vocês fazerem um apoio, né, apoiarem nossa campanha de assinatura solidária. Gente, hoje eu estou um pouco avoada aqui,
Hoje pela manhã, inclusive, nós fizemos uma entrevista com o candidato Luiz Arce, candidato à presidência da Bolívia. Então, eu estou um pouco, tipo, eufórica com isso. E vai sair amanhã às 19 horas. Estou aqui dando um furo para vocês. Vai sair às 19 horas amanhã. Entrevista com Luiz Arce, candidato à presidência da Bolívia. Então, já está gravada, a gente está só batendo texto, que dá bastante trabalho. Mas vamos ter essa entrevista exclusiva da Diálogos do Sul em parceria com a Comunicação. E aí, um conjunto de meios alternativos, a gente se une em torno da Comunicação para fazer esse tipo de conteúdo. Então, fiquem espertas, espertos, espertes. Amanhã nós temos entrevista também com o Frederico Bussinger, que vai falar sobre a questão dos transporte público na pós-pandemia, e aí, quais são as perspectivas? Amanhã, dialogando com o Paulo Canabrava. E o que mais que a gente já tem aqui? Quinta-feira, na quinta-feira, dia 6, às 15 horas também, dialogando com o Paulo Canabrava, com Requião. A gente vai falar aí sobre essa história do Banestado, se isso é quente ou se é furada, e vamos falar aí sobre frente ampla, frente não ampla, frente ampla de esquerda, ou frente ampla com todo mundo, como é que é isso? Então, tá imperdível a programação essa semana, tá bom? Creio que era isso que eu tinha para falar para vocês, falei aqui correndo para não ultrapassar muito aqui o nosso teto. Vou deixá-los agora com um videozinho do Foro de São Paulo. Desmistificamos o foro, agora vocês já sabem o que é. E então vamos acompanhar aí. Um grande beijo, abraço a todos. Tchau. Presente que hay un pueblo valiente, optimista y soberano, que se para y se defiende con sus propias manos. Villano otra vez en la foto, atacando y volviéndote loco, siempre envidiando lo que tiene otro. De llamas, la maldad desgarra el suelo, en el rostro de la gente corren lágrimas de miedo, una detonación, algo cayó desde el cielo, hay un niño tendido, más abajo un abuelo, yo no entiendo este mundo donde me hablan de futuro, con su sistema la muerte es lo único seguro, es obvio, quieren es un mundo oscuro. En cambio en nuestros pueblos queremos la claridad, seamos hermanos y que reine la igualdad y que viva América Latina, que la libertó mi hermano fue Simón Bolívar. ¡Ah! ¡Viva Bolívar, carajo!